Quando estiver triste, lembra, primeiro é pra baixo, o resto é pra cima, acelere, põe pra derreter no asfalto. Por dentro a cara dispara e logo passou. Meu amor em duas rodas sempre me tranquilizou. Nós até pilota pra caraca, mas é cada livramento que papai do céu nos dá. O show cortou, passou e... Salve galerinha do YouTube, está começando mais um rolezinho, cachorro, sentindo soul rock dessa vez. Tô indo em 3, 4, 5 motos. Bora, bora, bora acelerar, cê é louco, meu irmão. Vamos que vamos, Luizão, olha só, esse é doido, maluco. Tá com a marcha, tá com a marcha. Nossa, busão doido. Cortar a lombada? Ai! São Roque é sentido Sorocaba. Deixa eu ver. Esqueci, é sentido Sorocaba. Vamos aqui, vamos! Curvinha. Nossa senhora, escapou o pé do pedal. Hoje tá indo uma Z-Head, uma Fireblade, uma XJ, uma Hornet e a Beiota. É, moleque doido. Tô perdendo o medo das curvinhas de novo. Tô dando umas deitadinhas agora. Maluco doido. Mudei a posição da câmera. Vamos ver se vai ficar melhor os vidinhos agora, mano. Porque os vídeos tava ficando muito baixo. Vamos que vamos, que Deus nos acompanhe em mais um rolezinho. Iuhuhuhu! Ah, Xijotão! Xijotão berra, filho! Nossa, nossa, nossa! Cornetão, Vagnão! Tá faltando o Paulo agora. O Paulo já vai passar aí, ó, com a Fireblade. Aí que vai! Vamos na cola dos caras! Rapaz, né, vai ter que dar aquela baixadinha agora! Vai ter que dar aquela baixadinha e rolar o carro, porque o bagulho é doido! Já nem chega, parça! Ó, Luizão! Vamos, Luizão! Vamos aqui, vamos, sentindo o som, o rock, rapaziada. Nossa, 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 tá um pouquinho friozinho, velho. Vamos dar aquela baixadinha, né? Esse cara já tá lá na frentão. Minha moto não passa de 190, então esse cara tem que esperar um pouquinho, mano. Fazer o quê, né? Ô, Lindão, cachorro! Lado a lado do Xijotão, hein? Vamos que vamos! Vamos pegar Castelo Branco, sentido São Paulo, lá na frentão ainda. Jesus, tá devagar hoje, hein? Olha o Luizão, Luizão, isso é doido! Isso é doidão, mano. Ei, caralho. Vamos, filho. Magnão. Vamos que vamos. Carlinhos. O Carlinhos não era o Paulo, pô. O que é o Carlinhos? Vamos que vamos, cachorro louco. Não, amigão! Opa! O Wagner não tá vindo!
sinal tava vindo, meu. Você é doido? Aí não dá, né, amigão? Rachia, rachia, rachia! Rachia! Ah! Rachia! Ah! Só que não! Os caras é foda, mano! Os caras é foda! Meteu uma pra baixo e vai que vai! Vagueirão, o moleque doido! Isso é doidão, fi! Sai cortando tudo, tá nem vendo? Olha, olha! O maluco é doido, rapaz! Vou dar aquela baixadinha agora! Eita, maluco doido! Paulo pegou a CBR Fireblade, parabéns aí, Paulão! Bota show de bola, bonito, hein? Parabéns aí pela conquista, velho! Moto bonita demais, Fireblade preta e branca. XTzão, mas aquele modelo, como diz nosso amigo Marquinho, é o cachorro. 180 por hora no bagulho. Ah! Vamos passando, e já nem ficou pra trás de novo. Deve ter a mais direita aqui. Os caras passam que nem um foguete. E um salve pro Rafael. É, Rafael, logo logo o Rafael tá de hornetão com nós no rolê. Deus quiser. Aí, Magnão. Aí, que vai, cachorro? Tá com pra baixo e mete marcha. O bagulho é doido. Faltando o quê? Tá faltando o Carlinho e o Paulo. Acho que os caras vão tirar um peguinho lá pra trás. Por isso que os caras deu uma maneiradinha, mas daqui a pouco dá aquela acelerada. Ah! Vamos dar uma esperadinha, né? Vai que aconteceu algum B.O. Cadê os caras, velho? O cara tá demorando pra acontecer alguma coisa, será? Apareceu lá, ó. Já os caras vendo aquela tocada monstra. Aqui do lado é o posto rodoviário, então vamos de boinha. Porque o bagulho é doido. É isso aí, rapaziada. Já não é continua. Rachia, rachia! Fireblade de hornetão na rachinha lá na frente, velho. Vamos acelerar, vamos acelerar atrás dos caras. Magnão é doidão, velho. Nossa, boa pedra no joelho agora, que só por Deus. Pegar outro retorno lá na frente, será? Tá faltando o Carlinho, velho. Gosta aqui? Vai esperar ele. O que tá acontecendo, será, velho?
Agora nós volta, rapaziada. Rapaziada, se liga na placa do carro aqui, ó. Gay0270. Essa plaquinha aí é pra quebrar as pernas, hein, velho. Cê é louco. Só por Deus, hein. Sentido do rock, vamos que vamos. Daquele modelo. Tá esperto com o radar. Pedágio a 2 km. Ah, moleque doido. Aqui já nossa, o pedágio aqui é no meio, não é nas lateral não. Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Estamos chegando no portal da cidade aqui já, hein, de São Roque. É, cachorro! Demorou, mas chegou. Opa, opa, opa. Da última vez que nós veio aqui, nós chegou no portal, começou a chuviscar, velho. Nossa, nossa, nossa. Aí é foda, hein, mano. Empório Santo Vinho. Tá tendo circo aqui na cidade? Da hora. Informações turísticas, São Roque. Passando o portalzinho. Agora quem tem o conhecimento aqui é o Luizão. Roteiro do vinho. Vamos encostar aqui. Ver qual que é do rolezinho daqui, né, mano? Terra do vinho, vinhos artesanais. Agora aqui é meio osso de andar, hein, mano. Vou encostar as motos ali.